O que falta para Vitor Pereira ser demitido no Flamengo e qual o volante pretendido pelo Rubro Negro e que atua na Turquia? Vídeo de hoje do canal do Nicola responde a essas duas perguntas e fala também sobre o Atlético Mineiro. Vou te contar qual o treinador dos sonhos dos quatro rs E Lucas Moura pode mesmo parar no Vasco? Surgiu ainda um boato de que o zagueiro argentino Otamendi do Benfica interessa ao São Paulo. Existe condição financeira para esse negócio? No Palmeiras, Abel Ferreira admitiu ter recebido várias propostas, mas para completar, tem ainda notícias do Cruzeiro, do Corinthians, as últimas do mercado e muito mais. Fala aí pessoal, sou Jorge Nicola. Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Sempre bom ter vocês por aqui. Primeiro queria agradecer as ótimas audiências dos últimos vídeos. Se você é novo por aqui, saiba que eu sou jornalista esportivo e a missão é te deixar por dentro das últimas do seu time do coração para não perder nada. É só apertar o botão vermelho de inscreva-se e ativar as notificações. Combinado? Bora contar que todo esse conteúdo é um oferecimento de um X -Batch. Estou mostrando na tela os cinco jogos importantíssimos da Copa do Brasil que abre a terceira fase nessa terça-feira. Tem volta redonda e Bahia à tarde. Estou apostando uma vitória do volta redonda ou no empate. Tem também Botafogo de Ribeirão Preto e Santos. Para mim, dá Botafogo ou empate. Inter e CSA, o palpite mais fácil. Fico com a vitória do Inter, assim como a vitória do Fortaleza contra o Águia de Marabá. Já o São Paulo recebe o Ituano no Morumbi. Também estou imaginando um triunfo relativamente tranquilo do tricolor. Você é bom de palpite? Conhece de futebol? Então pegue agora mesmo o link que eu vou deixar no comentário fixo. Faça seu cadastro na UXBET. E não esqueça de usar o cupom NICOLA para ter direito a 100% de bônus no valor do seu depósito. Bora começar o vídeo com o tradicional giro de notícias e a primeira informação é sobre o Corinthians. Eu havia contado para vocês dias atrás que o Zenit tem a intenção de comprar o Mantuan. Atleta que está emprestado até metade do ano é um meio atacante ainda vinculado ao Corinthians, mas pintou um probleminha envolvendo o Mantuan. Não consegui descobrir do que se trata, mas o negócio corre enorme risco de não acontecer com a volta do Mantuan na metade da temporada. Quero falar também sobre Rodriguinho, muito torcedor corintiano especulando a possibilidade de um meio atacante de 35 anos de idade pintar como reforço depois de deixar o Cuiabá. Não há nenhum interesse. E hoje a maior possibilidade para o Rodriguinho é de fechar com juventude na Série B do brasileiro. Bora contar também sobre a minha portuguesa, que anunciará nas próximas horas a renovação de contrato do volante Tauan, que já está há um bom tempo no clube e estendeu o vínculo até o fim do Campeonato Paulista de 2024. Ele, os zagueiros Robson e Bruno Leonardo são os primeiros a estenderem seus contratos até o fim do Paulistão do ano que vem. Para completar o giro de notícias, queria contar que o Internacional acertou o empréstimo do volante Romo. Atleta de 23 anos de idade, pertence ao Atletique, de Minas Gerais, e fica até o fim do Campeonato Brasileiro com opção de compra de 3 milhões e 600 mil reais por 65% dos direitos econômicos. Para fechar o giro de notícias, queria falar sobre o Havaí, com três contratações. Para a Série B do Brasileiro chegaram o volante Wellington, ex-fluminense, jogador revelado no São Paulo, além do goleiro Igor Vinhas e do zagueiro Didi, esses dois últimos fizeram parte da campanha histórica do Água Santa, vice-campeão paulista. E tem reforço mais perto do Cruzeiro, a Raposa acertou ao longo da segunda-feira, salário e tempo de contrato com o zagueiro e lateral direito, Tinga. Capitão do Fortaleza, ele tem vínculo no Leão até dezembro desse ano, Cruzeiro ofereceu um salário compatível, mas com a extensão do vínculo até 2025. Para alguém de 29 anos de idade, é algo bastante aceitável. O Tinga já disse sim à proposta cruzeirense. Para que o negócio saia, vai haver a necessidade de o Cruzeiro pagar uma compensação financeira ao Fortaleza. O presidente do Leão do Pici deixou bem claro que não faz questão de se desfazer do seu jogador e para que isso ocorra, vai haver a necessidade de uma compensação financeira interessante. Hora de falar sobre o Bahia que teve um 2022 do ponto de vista financeiro desastroso. Déficit de 77 milhões de reais, ou seja, o Bahia fechou as contas com 77 milhões de reais a mais de gastos em relação a receitas. Isso é muito explicado pela queda do time para a série B do Brasileiro, que impactou diretamente nas cotas de televisão. Em 2021, quando ainda jogava na elite do futebol nacional, o Bahia tinha 90 milhões de reais de cota a cota de toda a temporada passada foi de apenas 18 milhões de reais. E sem as receitas de TV, as despesas altas, na casa dos 125 milhões de reais, o orçamento previa 80 milhões, a gente chega a esse prejuízo de 77 milhões de reais. Uma consequência desse aumento grande do prejuízo se deu nas dívidas, que saltaram para 296 milhões de reais, um acréscimo de 61 milhões ao longo apenas da temporada passada. A única boa notícia para o torcedor do Bahia e a tudo isso é que essa dívida passa a ser do grupo City, que adquiriu a SAF do Bahia e se responsabilizou, se comprometeu a fazer a quitação total das dívidas do clube nos próximos anos. Bora falar sobre Eduardo Kudê, que ainda não foi demitido pelo Atlético Mineiro. Os dirigentes do Galo não querem mais contar com o argentino, mas já havia feito esse alerta para vocês no vídeo da manhã dessa segunda-feira: só vão poder dispensá-lo depois que ele assinar aquele aditivo em que abre mão do pagamento da multa rescisória em caso de dispensa. Estamos falando de algo na casa dos 30 milhões de reais: o Galo não pode correr esse risco de um pagamento de dívida tão alta. Se o Kudê não voltar atrás e assinar esse aditivo, Pode acabar ficando, mesmo que a contragosto de quase todo mundo. Dirigentes do Galo seguem trabalhando para encontrar um substituto. O nome do Dorival Júnior é o mais acessível, já houve, inclusive, contato. Mas queria acrescentar uma informação exclusiva para vocês. Tite, ex-técnico da seleção brasileira, é o nome dos sonhos dos quatro R's. Essa informação me foi confidenciada por uma pessoa que trabalha dentro do Atlético. Ela afirmou que a negociação com o Tite é quase impossível. O treinador que lá atrás já chegou a dizer ter uma dívida com o Galo pretende trabalhar nesse momento no futebol europeu. Até por isso, diante desse cenário. Com um eventual acordo com o Cudê, tudo indica para que Dorival Júnior seja o treinador. Embora o nome dos sonhos fosse o do Tite. E Você treinador do Atlético, gostaria da manutenção do Cudê? Prefere o Tite? Aceita Dorival Júnior? Use espaço para comentário para deixar sua opinião. Só para completar. Queria trazer uma informação de bastidor. Depois do título contra o América no domingo, ainda no vestiário do Mineirão, Kudet se despediu dos atletas, de todos, dizendo que iria embora. Até por isso ele não apareceu na festa de comemoração do título em uma churrascaria. Mas nessa segunda-feira, talvez pesando prós e contras e desistindo da ideia de ir embora, ele apareceu e deu treino para o elenco todo. Bora falar agora sobre o Flamengo, porque Vitor Pereira não foi demitido. Eu e todos os jornalistas que cobrem o Flamengo gravamos que o Vitor Pereira está fora. Mas mais de 30 horas depois da eliminação vexatória, desempenho catastrófico contra o Fluminense na final do Carioca, 4x1, goleada na partida de volta, o VP segue empregado. Mas é por pouco tempo. Dirigentes do Flamengo tentaram, durante boa parte da segunda-feira, chegar a um acordo com os representantes do técnico português em relação ao pagamento da multa rescisória, que é hoje de 15 milhões de reais. Num primeiro momento, o Flamengo fez uma oferta inferior aos 15 milhões, essa proposta foi recusada. Desde então, as partes tentam chegar a um acordo para o parcelamento com o maior número de vezes possível. Para não prejudicar o fluxo de caixa rubro-negro. A intenção dos dirigentes do Flamengo é que o Vitor Pereira nem dê treino para os atletas. Que ele se apresente no Ninho do Urubu nessa terça-feira e já seja desligado de forma automática. Para que exista tempo hábil para isso, o treino que estava marcado para o período da manhã foi adiado para o período da tarde. Nessa segunda-feira, mesmo depois de uma catastrófica atuação contra o Fluminense, jogadores tiveram folga. Sobre a busca de um substituto para o VP, Jorge Jesus é o grande alvo. Ele chegou a dar uma entrevista depois da vitória do Fenerbahce nessa segunda-feira, dizendo que não vai conversar sobre a renovação de contrato com o Fenerbahce para a próxima temporada, mas que nesse momento não pode sair do clube. Eu já havia antecipado essa informação para vocês no vídeo da tarde dessa segunda-feira. Eduardo Cude, de acordo com o Atlético Mineiro, foi procurado por um representante do Flamengo ao longo do último dia dessa segunda-feira para entender as condições, para saber se ele ficaria ou não, e se ele teria interesse em trabalhar no rubro negro. Já Jorge e eu falo essa informação para vocês há um tempão, é o grande sonho de consumo de Rodolfo Landim, e está muito forte na parada. Antes de mudar de assunto sobre o Flamengo, deixa eu só trazer mais uma informação importante. Um empresário muito influente no mercado me assegurou que o Flamengo está em busca do volante Fernando. 31 anos de idade, ele joga nesse momento no Antaliaspor da Turquia. Não sei se você vai lembrar dele, surgiu no Grêmio, foi vendido ao Shakhtar, passou pela Sampdoria, pelo Spartak Moscou, além do Beijing, Guoan, antes de chegar ao Antaliaspor em 2021. Ficou bastante conhecido porque o seu motorista acabou sendo preso, ficou dois anos preso na Rússia, levando remédios para a sogra do Fernando. Foi um grande caos, uma comoção nacional. Felizmente o motorista do Fernando já foi solto e está no Brasil. O atleta, o Fernando, é titular absoluto no por 22 partidas, 4 gols e uma assistência. Tem contrato até junho de 2024, mas já demonstrou a intenção de defender o rubro-negro. Seria o volante que o Flamengo tanto busca desde a saída do João Gomes. Abel Ferreira fora do Palmeiras. O próprio Abel afirmou, depois do título do Campeonato Paulista, que tem recebido muitas ofertas, mas. Fez questão de deixar claro que não tem intenção de trocar o verdão por qualquer outro clube do mundo, pelo menos nesse momento, dá uma olhada nas frases do técnico português abre aspas. Esse é o clube dos sonhos de qualquer treinador. Só tem um defeito: que é um oceano no meio, 10 horas de distância, da minha família e dos meus pais. De resto, é um clube top. Sei como funciona se não ganhar, mas gosto muito de estar aqui. O clube sabe. Várias propostas chegaram. Eu digo sempre para o meu empresário que eu não quero que me ligue. Para falar sobre propostas, ele sabe que eu tenho um plano para mim. O futebol é dinâmico, tenho minha família aqui e tenho que pensar no todo. Não posso ser egoísta. Agora, uma frase importante: o próximo passo tem que ser muito bem pensado. Só para vocês entenderem o contexto dessa frase, o Abel completou abre aspas. A minha mulher diz que eu estou com menos cabelo mais barba branca, não sei se ela vai me deixar trabalhar muito mais. Fiz um exame, tive arritmia cardíaca, algo que eu nunca devia tido. E ela fala, não sei se é o Palmeiras ou é você. Fecha aspas. Torcedor Alviverde não deve se preocupar, ele tem contrato até dezembro de 2024, multa na casa dos 65 milhões de reais. E vai permanecer no Palmeiras, a menos que surja uma oferta de um gigante do futebol europeu, algo que nesse momento não parece real. E esse papo de Lucas Moura no Vasco da Gama? Tudo começou quando o Edmundo, ex-jogador do clube e hoje dono de um canal que fala bastante sobre o Cruz Maltino, afirmou que o Lucas Moura, ex-São Paulo, seria um ótimo reforço para o Vasco, alguém com a característica que o clube precisa. De fato, faz bastante sentido. Vale a lembrança de que o Lucas Moura tem contrato com o Tottenham somente até o mês de junho e não vai renovar esse vínculo. Ele tem a intenção de seguir na Europa, mas sem qualquer acordo até o momento. Chegou a existir uma reunião do Júnior Pedroso, um empresário do Lucas Moura com o pessoal do São Paulo. Também não houve acordo. O Tricolor foi informado de que ele não pretende voltar ao Brasil tão cedo. Jogador de só 30 anos de idade. Sobre a possibilidade de o Vasco contratá-lo, entrei em contato com o Júnior Pedroso. E a resposta foi a seguinte, abre aspas. Não tem nenhum movimento nesse sentido. Estamos estudando as propostas na Europa para escolher o melhor caminho para o Lucas. Fecha aspas. Temporada atual com a camisa do Tottenham, uma das piores desde que ele foi contratado pelo clube inglês. Despedida não tem sido boa, só 15 partidas e um único gol. Na última partida em que ele esteve em campo, inclusive, foi expulso no empate contra o Everton. Bora falar sobre mais uma especulação maluca envolvendo o São Paulo. Vocês me perguntam quase todo dia se Everton Ribeiro do Flamengo. Pode ser contratado toda vez, eu digo que não. Novo nome é Nicolas Otamendi, zagueiro argentino, 35 anos de idade. Vive os últimos meses do contrato com o Benfica, o vínculo se encerra em 30 de junho. Ele já declarou que gostaria de permanecer em Lisboa, mas não aceitou. A redução salarial sugerida pelo Benfica, tão pouco tempo de contrato, o Benfica ofereceu um vínculo mais curto. Aí você fala, ah, agora ele vem para o Brasil e pode jogar no São Paulo, certo? De acordo com a imprensa argentina, se deixar a Europa, o Otamendi vai dar preferência ao Brasil em relação à Argentina, mesmo sendo argentino. É que ele sabe que por aqui ele vai ter a oportunidade de ganhar um salário maior. Inclusive, jogador que já passou pelo futebol nacional esteve no Atlético Mineiro em 2014. Boa passagem. O grande problema vem agora. Se o Otamendi está incomodado com a possibilidade de reduzir seu salário, que é extremamente alto, será que ele viria para o Brasil, onde certamente não vão pagar o que ele ganha? Vamos aos números. O Otamendi hoje fatura 3 milhões de euros por temporada. Esse valor é livre de impostos. Dá mais ou menos 16 milhões e meio de reais. Se a gente dividir por 12, 1 milhão 375 mil reais por mês. Sem qualquer imposto, toda a tributação fica sob responsabilidade do Benfica. Isso significa que, para contratá-lo com esse mesmo patamar salarial, um clube brasileiro precisaria desembolsar quase 1 milhão e 800 mil reais. Para um zagueiro, chance zero disso acontecer, especialmente se esse clube for o São Paulo, o time que passa por enormes dificuldades financeiras e só vai fazer contratações extremamente baratas e acessíveis nesse momento. Bom pessoal, eram essas as informações que eu queria dividir com vocês nessa terça-feira. Quem curtiu o vídeo deixa like, compartilha, se inscreve, aquela coisa toda. Super importante que você movimente o canal, comenta, deixando sua opinião. Assim o YouTube reconhece o nosso vídeo como um vídeo legal e recomenda para mais pessoas. A gente volta à tarde com outras informações por meio de um vídeo. E ainda tem programa do Nicola à noite. Abraço, tchau.